Olá, boa noite. Estamos começando mais um programa Notáveis Empreendedores aqui na TV Arisul. Mas só para começar o programa dessa noite, hoje nós queremos render as nossas homenagens ao professor Bigode. Isso mesmo, hoje o professor Bigode deixa o mundo terreno, parte para o mundo espiritual, deixando diversos amigos aqui na cidade de Morro da Fumaça, região. Lembrando que o professor Bigode é um municipalista, trabalhou muito por essa cidade, tem muitas marcas deixadas por essa criatura de Deus. Então, ao professor Bigode, ao nosso cumprimento, com alegria, claro, né? Porque hoje foi estourado diversos foguetes em comemoração, em memória ao professor Bigode, que ele siga em paz, que siga com Deus, as nossas homenagens nessa noite de hoje. Muito obrigado, professor Bigode. A nossa convidada de hoje aqui no nosso programa Notáveis Empreendedores é a Fabiana Mufato Sorato, ela que é presidente da Fortner Engenharia de Morro da Fumaça e Araranguá. Além de outros quesitos, a Fabiana também é engenheira ambiental. Boa noite, Fabiana. Boa noite a todos os ouvintes, né? Primeiramente, eu gostaria de agradecer já o convite, né, para hoje estar falando aí da nossa, um pouquinho da nossa empresa. Então, desde já, gostaria de agradecer, né, por você ter lembrado, né, da nossa empresa e dar essa oportunidade para a gente falar um pouquinho mais dos nossos serviços. Olha, antes de a gente conversar com a Fabiana, entrar nos assuntos que certamente vai ser interessante para você, vamos falar um pouquinho, está pronto aí, Halle, já? Ainda não? Então tá, daqui a pouco. Fabiana, quem é Fabiana Mufato Sorato? Então, Fabiana Mufato Saviato, né? Formada então em engenharia ambiental, há praticamente 10 anos, né? Estou atuando na região do Morro da Fumaça. Venho já desenvolvendo um trabalho aí inicialmente sozinha, né? Quando recém me formei, inicialmente comecei a atividade sozinha. Posteriormente, né, vim desenvolvendo, né, alguns trabalhos, fazendo uns trabalhos mais direcionados para a parte de cerâmica e trazendo cada vez mais conhecimento, buscando, né, cada vez mais conhecimento para os nossos clientes. Hoje, eu, Fabiana, né, após alguns anos, também fui atrás de mais especializações, trouxe aí a graduação de Engenharia de Segurança do Trabalho, com a minha pós, que eu realizei na Unesc, né? Há uns 2 anos e meio, então, retornei a adquirir mais especificações, né, mais estudos, que eu achei necessário e acho, né, cada vez mais necessário esses conhecimentos. Então, fui atrás de mais conhecimento lá na Universidade de Florianópolis, no IPOG, né, fazendo uma especialização, então, um pouco mais direcionada na parte de gestão, de perícia, né, e também hoje, com essa graduação, um diferencial melhor para dar um maior suporte ao nosso cliente, né. O que é a Fortner Engenharia? A Fortner Engenharia, ela é esse nome novo, né, porque nós vínhamos já há 10 anos com o nome da empresa Engetec, né, trazendo a parte de segurança separada da parte ambiental, onde nós tínhamos a parte de segurança caracterizada pelo nome de Segtec e consultoria ambiental pela empresa Engetec. Com o nosso, né, desenvolvimento, né, através desses anos, né, trazendo cada vez mais, buscando cada vez mais conhecimento, nós vimos a necessidade de estar trazendo, então, um nome mais específico, né, para os nossos trabalhos. Onde, a partir do ano, né, ali pela metade do ano passado, nós contratamos uma empresa para estar desenvolvendo um nome direcionado à nossa missão, visão e valores, né, que nós temos na nossa empresa. A partir dessa missão e visão e valores, foi criado, então, a Fortner Engenharia. Né? A Fortner Engenharia, nesse ano de 2019, vem trazendo, agregando, né, não somente a área da engenharia ambiental, como também trazendo mais profissionais, parceiros, né, parceiros de outras áreas, que eu acho que posteriormente a gente vai estar falando dessas parcerias, e trazendo muito a parte da conscientização ambiental, né, que nós buscamos muito essa questão de diferencial no mercado, de não somente nós trazermos o cliente, né, mas trazer a parte da conscientização.
sempre esclarecendo o melhor possível para o cliente qual é o serviço que ele está contratando, o porquê que ele está realizando aquele serviço, cada vez mais esclarecendo, né, a situação que aquele cliente está buscando através dos nossos conhecimentos e dos nossos quadros técnicos, né? Fabiana, vamos cumprimentar um pouquinho o pessoal que estão conosco? Tá. Isso, vamos lá. Quem sai conosco, Rainer? Vamos lá. Por favor, um pouquinho mais alto, eu não entendi. Alexandre Bukaski, muito obrigado. Alcir Caetano, muito obrigado. Roberto Rocha. Rafael Saviato, é parente? Meu filho. Ah, Rafael, claro. Isso. Oi, Rafael. Jorge Matiola. Rodimar Frasson. Anderson Figueiredo. Marisa D'Agostin. Terezinha Piva. Realdo Guedetti. E Kleber Soares Pereira, todos vocês, muito obrigado. Olha, o programa hoje está bacana, está bom. Compartilhe aí com seus amigos, porque os seus amigos também são muito importantes. Pois bem, vamos passar um recadinho, então? Olha, vai ter eleição aí do Conselho Fiscal da nossa CEMOFU, aqui de Morro da Fumaça, que atende mais 6 municípios da nossa região. Então, aí, vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre a Assembleia Geral Extraordinária que vai acontecer no dia 15 de março. Vamos ouvir com o Rale. Boa noite, Rale. Boa noite, Beto. Boa noite à nossa convidada. Boa noite a todos que estão nos acompanhando aí. Então, vamos lá. CEMOFU lança edital para a Assembleia Geral. A CEMOFU publicou nesta sexta-feira, 22, o edital de convocação para a Assembleia Geral Ordinária a realizar-se no dia 15 de março de 2019. A primeira chamada será às 17 horas, mas o horário de início tradicional com a presença de no mínimo 10 associados é às 19 horas. Na ordem do dia estão a prestação de contas do Conselho de Administração acompanhado de parecer do Conselho Fiscal e auditoria independente referente ao exercício de 2018, compreendendo relatório da gestão, balanço patrimonial, demonstrativo das sobras apuradas no exercício de 2018, parecer do Conselho Fiscal e parecer da auditoria independente, destinação das sobras apuradas no exercício de 2018, eleição e posse dos componentes do Conselho Fiscal do período de 2019, fixação de pró-labore ao presidente e cédula de presença para as reuniões do Conselho Fiscal e demais membros do Conselho de Administração, aprovação do plano de investimentos para o exercício 2019, aprovação do plano de aplicação dos recursos do Fundo de Assistência Técnica, Educacional e Social, o FATES, e assuntos gerais. A eleição do Conselho Fiscal. Interessados em concorrer aos cargos sociais de Conselho Fiscal deverão compor chapas a serem inscritas na sede social até às 17h30 do dia 11 de março, no horário de atendimento comercial do CEMOFU. Havendo chapa única inscrita para a eleição do Conselho, ela se dá na ordem do dia e será votada por aclamação na Assembleia dia 15. Se houver mais de um registro de eleição, ocorre no dia 16, das 9 horas às 16 horas, na Escola Princesa Isabel de Morro da Fumaça. Para exercício de direito de voto, o associado deverá apresentar-se munido de documento oficial que o identifique com fotografia e estar rigorosamente em dia com as obrigações junto à cooperativa. Pois bem, então, aí todos comparecendo no próximo dia 15, que é numa sexta-feira, à noite, que vai acontecer a Assembleia Geral Extraordinária. Todos nós somos interessados, então por isso que é importante todos os associados participarem. E no sábado, no dia 16, haverá então a eleição. Como vai haver mais de uma chapa, são 3 chapas concorrentes, então vai haver eleição, todos votando, e a eleição acontece no Colégio Princesa Isabel a partir das 8 horas da manhã até as 4 da tarde, sem fechar o meio-dia. Todos estão convidados. Maria Aparecida Constantino, muito obrigado. Boa noite, Realdo Guidetti. Edna Hipólito de Sangão, uma grande campanha que está sendo feita aí, todos pelo Garotinho Miguel. Beto Simon, boa noite. E Bruno Matiola, boa noite a todos vocês, muito obrigado. Não esqueça, compartilhe aí com seus amigos, tá bom? A nossa convidada de hoje é a Fabiana Mufato Sorato, ela que é engenheira ambiental e presidente da Forte Engenharia do município de Morro da Fumaça e Araranguá. Fabiana,
Hoje tem a Fortner, ela tem alguns departamentos, né, para atender os interessados, os clientes. Quais são os departamentos? Então, assim, hoje nós estamos subdivididos, né, com a parte operacional, onde nós temos duas engenheiras e ambientais e sanitaristas, e também contamos com uma bióloga. Na parte operacional, na parte administrativa está o Rafael Saviato, e na parte financeira está o Felipe Saviato, e comigo na parte eu sou a responsável, né, a presidente e responsável legal pela empresa. Uhum. Daqui a pouco vai ter mais novidade aí, surgindo mais um departamento, né? Isso. Uhum. Fabiana, qual a área, tudo bem, estamos falando aqui de meio ambiente, né? Isso. Mas especificamente quais os pontos de atuação? Na parte ambiental, né, que é a parte onde nós predominamos, né, os nossos trabalhos, nós estamos iniciando agora a parte de segurança do trabalho e medicina do trabalho, que eu vou estar falando no segundo momento, mas a parte predominante hoje, que nós temos, né, uma grande experiência, é com a parte de licenciamentos ambientais. Durante esses 10 anos que a gente já vem atuando aí na região, em toda a região, trabalhamos muito com a parte do licenciamento ambiental. Temos um grande diferencial aí como empresa, uma especialização grande para licenciamentos com as cerâmicas, né? Nós temos aí uma cartela bastante grande de clientes ceramistas, né? Aonde lá atrás, né, inicialmente tiveram vários problemas com relação a essas liberações ambientais, e nós, né, juntamente com a nossa equipe, conseguimos trazer essas liberações ambientais para essas cerâmicas, né? Trabalhamos também bastante forte com a parte de loteamentos, onde a gente atua também com a parte do licenciamento, envolvendo outros profissionais também, a parte da biologia, nossa bióloga, também temos o engenheiro agrimensor, que fazem parte do nosso grupo de parceria. Temos hoje, né, a parte não só do engenheiro agrimensor, como engenheiro civil, engenheiro elétrico, engenheiro químico, geólogo e engenheiro de minas. E hoje essa nosso grupo, né, técnico, né? Então, estamos também agora com a parte jurídica também para dar o suporte na parte ambiental. Também falando, não está diretamente ligada à questão ambiental, mas à parte de segurança do trabalho, que aí a gente está trazendo agora, né, para Morro da Fumaça, região aí com bastante trabalho que vem sendo desenvolvido em cima desse projeto, que hoje não é mais projeto, sim, realidade, a primeira clínica de medicina do trabalho na região do Morro da Fumaça. Como é que ela vai atuar, a princípio? Então, a parte de medicina do trabalho é uma parte nova, né, criada agora a partir desse ano 2019, nós temos uma necessidade muito grande para ter essa especialização de profissionais, onde a gente tem na direção geral um médico do trabalho, que é de Criciúma. Junto a esse médico do trabalho, nós temos mais dois clínicos gerais, que vão estar fazendo o atendimento com agendamento. Esse atendimento, ele é um atendimento que está muito direcionado a saúde ocupacional do trabalhador, direcionado a essa parte, onde nós já realizamos os laudos de segurança do trabalho, que são denominados PPRA, LTCAT e PCMSO. O laudo PCMSO é um laudo técnico, né, criado pela parte médica, né, médica do trabalho, onde através desses laudos é direcionado todos os trabalhos de medicina do trabalho. Ali estão os atendimentos médicos, que a gente chama de ASO, isso, que é atendimento admissional, demissional, periódico, troca de função. Esses são os exames classificados como ASO, né? E daí, dentro dessa categoria, né, de ASO, nós temos os exames, né, que são para avaliar, o objetivo é avaliar aquele funcionário que está entrando na empresa para ver se ele está apto àquela determinada função que ele vai exercer. Então, a medicina do trabalho, ela tem essa função: avaliar o colaborador, né, avaliar a atividade que ele exerce para verificar quais são os riscos de exposição desse trabalhador naquela atividade e direcionar esse trabalhador para, da melhor forma possível, inserir ele na atividade com a melhor eficiência, né, e garantia de que ele possa estar naquele determinado lugar.
O mesmo atendimento aqui em Morro da Fumaça, o atendimento aqui no Morro da Fumaça é o mesmo que se dá em Araranguá? Ou são ou lá não tem escritório, é só aqui? Não. Nós iniciamos também nesse ano de 2019, não em Araranguá, mas em Sombrio, né? Em Sombrio. A nossa segunda unidade, né? Onde nós estamos com todos os trabalhos que são desenvolvidos aqui no Morro da Fumaça, também com um escritório, né, localizado lá no centro do Morro no centro de Sombrio, né, que fica lá na Associação Comercial de Sombrio, no prédio da CDL, terceiro andar. Lá nós estamos desenvolvendo o mesmo trabalho, alinhado com toda a estrutura da Forte na Engenharia aqui do Morro da Fumaça. Então, toda essa parte de engenharia e medicina do trabalho também está sendo desenvolvida, já iniciou também lá os atendimentos médicos. Bacana. Olha, nós estamos conversando então com a Fabiana Mufato Sorato, que é presidente da Forte de Engenharia aqui em Morro da Fumaça. E você aí compartilha aí o nosso canal com seus amigos. E nós estamos também nesse momento pelo YouTube. Se você está nos assistindo aí, de repente pode estar pelo tvrsul.com.br, que é o nosso canal oficial lá no YouTube TVRSul, nos Facebooks MFSul Morro da Fumaça, TVRSul Comunitário e o meu pessoal Beto Madeira. Então, a todos vocês, muito obrigado pela sintonia. Você de qualquer lugar aqui da nossa região, do Brasil, do mundo que estão nos ouvindo, um grande abraço. Eu quero mandar um abraço para o reitor da Universidade Unisul, o Mauri, que hoje a gente conseguiu manter o contato, tinha perdido o telefone do Mauri, né, Mauri? Então, um grande abraço, muito obrigado aí pelas respostas aí que você emitiu para a gente aí. Um abraço também para a Ana Paula, né? Ana Paula. Parceira, companheira do Mauri de todos os dias. Um grande abraço, muito obrigado também por essa amizade que já dura um bom tempo, né? Vilma? Vilma Porto, muito obrigado. Rosângela Samuel Serafim, muito obrigado. Rogério Abrão, grande Rogério Abrão. E o terceiro CD, Rogério, quando vem? Antônio Alves Elias. Glória Barabas, Antônio Oliveira e Valdir Serafim. Grande Valdir Serafim, um grande abraço. A todos vocês, muito obrigado. Como é que é? Ah, é ministro? Ah, o Valdir é ministro, tá? Ah, até o Valdir tá online também. Que bom, né, Valdir? Seja bem-vindo ao nosso canal. Uma hora dessa vai vir aqui para falar um pouquinho sobre essas coisas que somente tu sabe falar. Um grande abraço, Valdir. Fabiana, nessa caminhada de engenharia, com toda a experiência que você e sua equipe já têm, quais são os principais problemas que surgem nessa área na nossa região? Então, isso aqui é muito amplo, né? Sim, são vários, né, desafios, né, que a gente tem aí, né? A questão ambiental ainda hoje ela é um pouco deixada de lado, né, pelo poder público, né, pelo interesse também privado, vendo assim muito de uma forma obrigatória, porque hoje se não tem uma empresa, ela não possui licenciamento, ela não tem condições de funcionar, não vendo toda essa parte de conscientização, né? O que eu ganho, né, de estar fazendo esse licenciamento? Eu estou de fato só fazendo, eu tendo um custo para dentro da minha empresa, ou eu estou realmente colaborando, né, fazendo o melhor dentro da minha empresa, reutilizando os resíduos, avaliando cada situação que é gerada dentro dessa atividade e fazendo o melhor, não só para essa geração de agora, como para as futuras gerações. Porque a questão ambiental, o desafio que a gente tem é a questão da conscientização. Né? As pessoas, assim, elas é deixado muito para depois, né? Feito muito o trabalho de uma forma aonde ainda a pessoa vê muito como um custo. Né? Como uma obrigação de eu vou ter que fazer isso porque foi solicitado e se eu não fizer esse licenciamento ambiental eu não vou ter como a minha empresa funcionar. E isso é muito mais além, né? muito mais, vamos por assim, profundo, né? Porque o que envolve, por que o órgão ambiental cobra que as empresas se regularizem, o que está por trás disso?
existe um gerenciamento, né? Um gerenciamento da atividade, que envolve não só a parte de resíduo, como também de efluentes, como também da emissão atmosférica, que a gente tem aí, né, uma grande problemática na região com relação à parte das emissões atmosféricas, onde a gente vem cada vez mais auxiliando os ceramistas, né, buscando alternativas. Nós estamos aí com, aí sim, um projeto para se desenvolver no ano 2019, voltado a essa questão de estar auxiliando nesses tratamentos atmosféricos, que as cerâmicas têm grande dificuldade, né, de estar fazendo a parte delas, porque elas fazem, só porque assim, a gente não tem um sistema pronto, que eu vou introduzir esse sistema lá dentro e ele vai estar funcionando, porque o custo é muito alto, e a empresa não tem condições, né, de fazer esse investimento tão alto lá dentro. Então, hoje a gente teve muita tentativa de erros e acertos, para, de fato, hoje a gente já ter um modelo. Nós temos várias empresas aí funcionando com os modelos que está trazendo bastante resultado, porque houve o interesse, né, do empresário de estar resolvendo. Tem muitas pessoas, né, muitos empresários que estão muito envolvidos com essa causa, como tem alguns que não, né? Mas, assim, na grande maioria, a gente tenta muito e busca muito a questão da conscientização, porque daí é o princípio, né? Porque o conscientizar é a pessoa entender, né, o porquê que ela está realizando aquele serviço, né, o porquê que a gente vai ter que achar uma alternativa para aquele determinado resíduo, que ele está gerando em grande quantidade e está também causando um custo, né, dentro da empresa. Então, eu vou adequar, eu vou verificar o que está acontecendo dentro desse processo e fazer o melhor para aquela empresa, né, trazendo alternativas de reuso desse resíduo. Essa é uma alternativa. Onde também na parte de efluentes, né, uma empresa que tem um grande consumo de água dentro do processo. Então, ela tem um custo alto ali dentro, né? Então, dentro do nosso, da nossa equipe, nós temos aí projetos para estar sendo desenvolvidos para esses empresários que tiverem interesse de estar fazendo esse reaproveitamento, fazer um reuso da água, um reaproveitamento da água da chuva, que aí, né, a gente tem períodos tão longos de chuva onde a gente pode estar, né, adquirindo, né, armazenando essa água da chuva para depois colocar ela dentro do processo, uma outra alternativa que temos aí. E a parte de, né, de conscientização mesmo, né? Então, dentro da necessidade da empresa, o que nós buscamos hoje? Ver a necessidade da empresa para nós estarmos orientando e buscando a solução mais adequada para aquela determinada situação. Muito bem, olha, eu quero lembrar você que nessa quarta-feira no programa Entra na Roda aqui na TV Sul, o convidado é o Dr. Fábio Colonetti, que é advogado previdenciário e trabalhista, um dos maiores da região sul do estado de Santa Catarina, estará conosco ao vivo aqui no nosso estúdio, nesse estúdio, para falar um pouquinho sobre essas questões. Como estão as questões trabalhistas? Como ela se encaminhou depois da última reforma? E agora, a reforma da Previdência Social. Como vai ficar? O que está em debate nesse momento? Quais são os ganhos e as perdas relacionados a essa nova proposta da Previdência Social? Tudo isso nessa quarta-feira, às 20h, ao vivo aqui com você, com o advogado Fábio Colonetti, aqui de Criciúma. Tem alguém aí? Maristela Frasson, que bom tê-la conosco, que bom. Conversei com a Maristela outro dia na praça, que bom. Sempre muito animada, né? Vamos para frente, vamos seguindo. Obrigado, Maristela. Patrick Frasson, que bom tê-lo conosco. A Maristela dando boa noite, Beto e Fabiana, e dizendo que ela está gostando bastante. Ah, está gostando do programa. Que bom, que bom. Muito obrigado pela tua companhia. Pois bem, Fabiana, a Forte Engenharia, ela não está apenas sendo uma empresa, pelo que já conversamos aqui, pelo que ouvimos, uma empresa que presta um serviço, mas é uma empresa que oferece ideias, trabalha com projetos, com ideias, para enriquecer ainda mais e principalmente conscientizar as pessoas envolvidas em todo esse processo ambiental, né? Exatamente. Nós temos a parte da consultoria ambiental, né, que nós realizamos, como eu já falei inicialmente, e nós trabalhamos com a parte de assessoria. Como é que é um diferencial da nossa empresa, né? Onde nós estamos mais próximo da empresa, onde essa empresa não precisa contratar um profissional para estar diretamente vinculado à empresa,
porque nós estamos fazendo um trabalho de prestação de serviço, orientamos essa pessoa que é responsável, que está diariamente dentro da empresa, acompanhando todas as atividades, a forma que ela vai estar realizando esses trabalhos, né, vinculados à questão tanto de consultoria ambiental como segurança do trabalho. Então, no restante, eu faço a minha visita de assessoria dentro da empresa, faço avaliação, né, nós fizemos uma avaliação lá dentro da empresa todo mês para verificar se modificou alguma coisa, como é que está o sistema, quais são as dúvidas, né, quais são as dificuldades que estão inseridas dentro do nosso contexto, que nós contratados, né, a nossa equipe foi contratada, e damos a orientação para aquela pessoa responsável que está lá diariamente envolvida na atividade. A parte de segurança do trabalho, nós, né, temos agora um desafio um pouco maior, que é a questão da parte da segurança do trabalho envolvida diretamente a questão do e-social, que nós temos aí uma grande modificação que está para ocorrer nas empresas de pequeno e médio porte, aí para o final do ano e início do ano que vem, que é o e-social, né, onde está inserido a parte da contabilidade, engenharia de segurança do trabalho e medicina do trabalho. Então, aí nós temos um desafio bastante grande, que nós temos que trabalhar bastante em conjunto para dar esse suporte para a empresa e todas essas modificações que vão ocorrer dentro do processo, né, da contabilidade em si e da parte da engenharia, que a gente vai estar um pouco mais próximo ainda para estar cada vez mais orientando, né, trazendo através da parte da conscientização que nós trabalhamos, o treinamento, né, estamos aí trabalhando a parte de educação ambiental através de treinamentos, também a parte de segurança do trabalho, fazendo esses treinamentos de conscientização, não só para os colaboradores, também como para os donos das empresas, explicando, né, qual é o objetivo de estar realizando aquele determinado trabalho, quais são as etapas que vão ter posteriormente a entrega desses laudos, que muitas vezes isso fica despercebido. A empresa não tem conhecimento, contrata esses serviços, né, esses laudos de segurança do trabalho, o cliente acha que fez com que a obrigação dele está cumprida naquele momento, sendo que é bem diferente na realidade, o que tem que ser feito é bem diferente, né? Porque a partir dessa entrega desses laudos, ele inicia, então, um novo processo, onde ele tem que fazer a aplicação do que está ali. Aí ele precisa muito do apoio técnico, né? Onde a Fortin Engenharia vem com esse diferencial para dar esse apoio técnico para a empresa, para a pequena empresa, para a média empresa, principalmente, onde não se tem uma pessoa lá dentro, né, um profissional qualificado da área, para estar fazendo esses acompanhamentos. A Fortin Engenharia vem com essa equipe para estar dando todo esse suporte dentro da empresa através desses trabalhos de assessoria interna, né, através dessas visitas que nós vamos estar realizando, já estamos realizando, mas vamos realizar cada vez mais, essa visita de suporte para fazer as adequações necessárias. Porque aí, a partir do ano que vem, já está rodando o sistema. E aí, até lá, nós precisamos estar muito bem preparados, né? As empresas precisam estar muito bem amparadas. Porque lá, no ano que vem, as coisas já estão acontecendo. Então, a oportunidade é agora. E nós iniciarmos com tempo, né, para fazer as adequações necessárias. Uhum. Muito bem. Tem mais alguém aí, Halê? Vamos lá? José Luiz Laurindo. Marcel Alves Rocha e Sônia Vando, grande abraço a todos vocês, muito obrigado. Olha, lembrando, lembrando que na próxima sexta-feira a nossa convidada aqui é a Galega do Cantinho das Flores de Morro da Fumaça, abrindo uma loja sensacional, muito bonita, e vai ter inauguração no próximo sábado a partir das 8h30 da manhã, vai até o meio-dia, abrindo a 1h30 da tarde e fechando às 4h da tarde. E vai ter uma bela sexta, sabe, tá convidada, tá, Fabiana? Para ir lá, inauguração conosco, para a gente fazer uma festa lá no Cantinho das Flores, bem em frente ao posto de gasolina do Clodo, ali naquele espaço ali, bem bacana, tá convidada, a gente se vê lá. E a todos vocês aí, homens e mulheres, vamos lá. E aproveite, claro, para olhar, daqui a pouco tem tantos momentos importantes e nada mais perfeito
na vida de uma pessoa, ou de duas pessoas, ou de mais pessoas, do que presentear com uma flor, né? Com a flor, né? Um buquê de flores. Que coisa bacana. Tem mais alguém aí, Halê? Pois bem, eu quero... Ah, tá. Vamos lá, então, vamos falar um pouquinho da Assembleia, que vai acontecer a Assembleia Geral Extraordinária no próximo dia 15, aqui em Morro da Fumaça, na Sermofu. Sermofu lança edital para a Assembleia Geral. A Sermofu publicou nesta terça-feira, dia 22, o edital de convocação para a Assembleia Geral Ordinária a realizar-se no dia 15 de março de 2019. A primeira chamada será às 17 horas, mas o horário de início tradicional, com a presença de no mínimo 10 associados, é às 19 horas. Na ordem do dia estão a prestação de contas do Conselho de Administração, acompanhado de parecer do Conselho Fiscal e auditoria independente referente ao exercício de 2018, compreendendo relatório da gestão, balanço patrimonial, demonstrativo das sobras apuradas no exercício de 2018, parecer do Conselho Fiscal e parecer da Auditoria Independente, destinação das sobras apuradas no exercício de 2018, eleição e posse dos componentes do Conselho Fiscal do período de 2019, fixação de prolabore ao presidente e cédula de presença para as reuniões do Conselho Fiscal e demais membros do Conselho de Administração, aprovação do plano de investimentos para o exercício 2019, aprovação do plano de aplicação dos recursos do Fundo de Assistência Técnica Educacional e Social, o FATES, e assuntos gerais. Os interessados em concorrer aos cargos sociais de Conselho Fiscal deverão compor chapas a serem inscritas na sede social até às 17 horas e 30 minutos, do dia 11 de março, no horário de atendimento comercial da Sermofu. Havendo chapa única inscrita para a eleição do Conselho, ela se dá na ordem do dia e será votada por aclamação na Assembleia do dia 15. Se houver mais de um registro, a eleição ocorre no dia 16, das 9 horas às 16 horas, na Escola Princesa Isabel de Morro da Fumaça. Para exercer seu direito de voto, o associado deverá apresentar-se munido de documento oficial para que se identifique com fotografia e estar rigorosamente em dia com as obrigações junto à cooperativa. Opa, então não é das 8, começa às 9 horas, né? Eu tinha falado que era às 8 horas da manhã, mas não. A eleição ela começa no próximo dia 16, como vai haver mais de uma chapa, começando às 9 da manhã até às 16 horas. Agora sim, corrigido, está tudo certo. Pois bem, a nossa convidada de hoje é a Fabiana Mufato Sorato, que é engenheira ambiental e presidente da Fortner Engenharia, aqui de Morro da Fumaça. Não fala... Quem? Cristiano Fernandes, um grande abraço, muito obrigado. Fala aí, abraço, quero mandar um abraço para o jornalista e artista plástico César Pereira, que hoje a gente conversou um bom tempo, fazia tempo que a gente não se via, e o César está vindo aqui na TV Sul também para a gente falar um pouquinho sobre o projeto de cerâmica artística, muito interessante, que além de ser um grande jornalista aqui do nosso estado de Santa Catarina, é também um artista plástico sensacional, poeta, escritor, enfim. Tamo junto, tamo vindo aqui na TV, fazer um grande programa também. Fabiana, nós estamos chegando no final já, né? Estamos perto? Temos quantos minutos? Temos 10 minutos? Viu como eu falei para você que ia passar rápido, né? Fabiana, aqui na cidade de Morro da Fumaça, você atende até Araranguá. Mas, por exemplo, quem estiver em outros lugares do estado de Santa Catarina, também pode chamar para conversar, para contratar a Fortner Engenharia? Sim, nós estamos atuando atualmente em Santa Catarina, mas estamos com projetos aí para fora do estado, até surgiu agora para Mato Grosso, né? Nós temos Rio Grande do Sul, né? Então, assim... A condição, nós temos disponibilidade para estar realizando em outros estados também os serviços, né? Temos disponibilidade da equipe também para deslocamento, nós realizamos e temos condições de fazer todo o trabalho em outros estados também. Fabiana, estamos chegando ao final do nosso programa. Foi muito bom conversar com você, sabia? Bem, foi o programa, passou muito rápido. Pois é, passou bem rápido mesmo. Passou bem rápido mesmo. Eu quero deixar então agora você para olhar para aquela câmera lá e dizer o que você tem a dizer para os seus clientes, amigos e os nossos internautas. Então, vim passar aqui um pouco, né, do meu conhecimento através de uma breve conversa.
Gostaria de agradecer, né, desde já o convite novamente. Acredito assim, que eu possa ter passado de uma forma mais simples possível, né, porque todo o processo assim, é um pouco complexo, um processo de licenciamento, também com uma parte de segurança do trabalho, mas de uma forma bastante sucinta eu tentei passar para o ouvinte, né, para o dono de uma empresa que está iniciando a abrir uma empresa, como que funciona, né, a questão do licenciamento de uma forma geral, o que que envolve, né, e também a parte de segurança do trabalho, o que que a Fortinet Engenharia tem, né, para trazer, por que que você contrataria a empresa, a nossa empresa, para estar prestando serviço dentro, né, do serviço que você desenvolve. Você teria a maior segurança, né, nós temos uma equipe bastante qualificada, com, assim, com bastante conhecimento na região, temos uma cartela bastante grande de clientes, onde nós temos uma qualificação bastante grande na questão de licenciamentos. As empresas, a gente tem bastante portfólio de empresas onde a gente já realizou licenciamento ambiental aqui na região. Também na parte de segurança do trabalho, nós somos bastante comprometidos, estamos aí para ajudar o cliente, para conscientizar, né, explicar cada vez mais, não só por que você tem que realizar o seu serviço, né, porque me pediram para realizar esse serviço, né, foi solicitado de qualquer forma, e a empresa não sabe de fato por quê, o que está envolvendo, né, essa sua regularização junto à questão ambiental, segurança do trabalho, medicina do trabalho. Então, nós estamos aí para cada vez mais estar esclarecendo, né? A nossa equipe está muito preparada para esses esclarecimentos aos nossos clientes e aos nossos futuros clientes. A nossa empresa está aberta aí das 8h30 até o meio-dia e da 1h30 às 6h, na rua 20 de maio, né, no centro do Morro da Fumaça, bem na subida do Morro do Hospital. Coloco aí o convite à disposição de vocês que tenham alguma dúvida nessa área. Nós estamos disponíveis para estar passando maiores esclarecimentos pessoalmente, eu e toda a minha equipe. Então, convido a vocês para estarem aí visitando a nossa empresa. Ela fica no primeiro andar, fica em cima do ponto 10, ali bem fácil de acesso para qualquer pessoa que não conhece mesmo o município, mas esteja na região próxima do Morro da Fumaça. Sombrio, né? Estamos iniciando aí o trabalho no município de Sombrio. Então, quem está mais perto ali de Arananguá, Turvo, Meleiro, né, Jacinto, também está convidado para estar participando e estar indo conhecer o nosso escritório lá, que a gente preparou com bastante carinho, né? E estamos aí para estar esclarecendo cada vez mais ao nosso cliente os nossos serviços, né, a qualidade dos nossos serviços. E vocês podem ter certeza que toda a equipe é muito comprometida em, de fato, estar resolvendo o seu problema. O telefone, Fabiana? O telefone nosso, ali do escritório do Morro da Fumaça, é 3434-5253. Também temos o celular, né, o meu celular particular, 99424430. E também temos o telefone do Rafael, que faz a parte do administrativo, que é 9640-5003. Também pode entrar em contato com ele, que daí estamos aí para maiores esclarecimentos. Está passando na lista ali também, Rale, ali em cima? Está passando, né? Ainda não? Ah, então tá bom. Nos próximos programas vai estar passando na lista também. Está passando o anúncio. Ah, então tá certo. Ah, o anúncio em vídeo que vai nos intervalos, né? Fabiana, foi muito bom conversar com você. Vamos combinar para vir pelo menos uma vez por mês, certo, aqui para falar sobre esse assunto tão importante, sobre os diversos assuntos, mas na área do segurança no trabalho, isso, né? E também a área ambiental, que é muito importante, e todos precisam, quem é empresário, quem não é empresário, precisam conhecer como é que tudo isso funciona. Porque as leis mudam periodicamente e é preciso estar sempre bem aperfeiçoado, amparado, né? e amparado, isso, e estar com uma empresa de confiança, isso, da pessoa, empresa que de fato ofereça segurança, né? Porque não dá para trabalhar de forma insegura. Na, né, entrega, Fabiana, desses trabalhos, né? Porque temos vários profissionais aí, né? Então, o comprometimento nosso da empresa de fato contratar esse serviço, de vocês obterem o licenciamento, de terem realmente um parecer, né, dessa situação, dessa atividade de vocês. Então, esse conhecimento técnico, né, vocês vão sair muito seguros de lá, porque
nós estamos muito bem preparados para estar orientando muito bem o nosso cliente. Então, cada vez mais buscando, né, toda, não somente eu, como toda a equipe, cada vez mais conhecimento para dar cada vez mais segurança ao nosso cliente e fazer esse trabalho com maior agilidade possível, né? Que às vezes a pessoa precisa muito, né, que seja, as coisas aconteçam muito rápido. A gente sabe que a questão ambiental, principalmente, envolve âmbitos estaduais, federais, né, e municipais, né, que são âmbitos da legislação ambiental, então não dependem só de nós, mas como a gente possui bastante contato, tem bastante experiência, então isso acaba agilizando muito, entramos muito em contato diretamente com o órgão ambiental, questionando, estando muito próximo do órgão ambiental, para a fim mesmo de agilizar o processo e a empresa ter, né, o serviço dela o quanto mais cedo liberado, para que ela possa trabalhar tranquilamente. Hoje você veio com a companhia, tem uma amiga aí com você, então, né? Não, vim com uma companhia. Quem é a tua companhia? A minha companhia é a Rose. A Rose? A Rose veio aí fazer uma visita hoje à nossa empresa, né? Uhum. Trazendo um pouquinho do conhecimento dela também. E estamos aí. Né? Fabiana, muito obrigado, foi uma alegria recebê-la aqui. Muito obrigada, eu que agradeço mais uma vez, né, pelo convite. Espero, né, ter colaborado um pouco aqui, né, com o meu conhecimento para que fique isso cada vez mais claro possível, a gente, né, de casa, né, mesmo da nossa residência, possa estar contribuindo cada vez mais com o nosso meio ambiente. Uhum. Né? Então, agradeço. Muito obrigada. Olha, você que de repente ficou com alguma dúvida, pode deixar escrito aqui embaixo do nosso vídeo, ou mande aí, pode ser pelo nosso WhatsApp, que é o 996466868, que na próxima vez que a Fabiana vir aqui, ela pode responder, com, né, certeza, Fabiana? Com certeza. Nós já combinamos aí, né? Então, que nas próximas semanas a gente vai estar trabalhando mais alguns assuntos pontuais, onde eu vou poder estar auxiliando melhor, né? Porque hoje a gente falou um pouquinho de forma geral. Então, nos nossos próximos encontros, a gente vai estar trabalhando de uma forma mais pontual, onde a gente pode aprofundar um pouco mais o conhecimento e trazer esclarecimentos aí aos nossos ouvintes, né? Aos nossos ouvintes. Né? E não só de Morro da Fumaça, de toda a região, do Brasil também, você de qualquer lugar pode emitir a sua pergunta. Muito obrigado, obrigado, Rally, por ter vindo, obrigado, Fabiana, muito obrigado a todos vocês pela companhia até agora. Eu espero que você tenha gostado de mais um programa Notáveis Empreendedores. Hoje, a nossa notável aqui é a Fabiana Mufato Sorato, que é presidente da Forte Engenharia e é engenheira ambiental. Nós voltamos na próxima segunda-feira, às 8 da noite, ao vivo com você. Grande abraço, até lá!